dando uma relaxadinha aqui. Ô, mãe! Ai, que susto! Até que enfim te achei, né? Parece até que tá fugindo de mim. O que, que foi, menina? Eu vim te dizer que o teste falou que eu sou super humilde e que eu preciso focar em mim, pensando em mim em primeiro lugar. Tem certeza? Tenho certeza. Foi você mesma que escreveu com a sua letrinha. Não, quero nem saber. Não adianta mais, não quero nem saber. Eu vim falar do amor. Olha isso. Não adianta mais isso. O que é que vocês estão tagarelando tanto? Eu acho que você tem que aprender a perdoar, entendeu? Eu só fiz o que diz no teste. Querido, eu vou pedir uma restrição judicial pra que você não se aproxime da minha casa e sequer de mim, tá bom? Ih, gente, esse teste enlouqueceu vocês, hein? Não enlouqueceu não, querida. Josinha, esse teste serviu exatamente pra mostrar quem é quem na vida real? Essa criatura, por exemplo, aqui, Bebeto, é um sem vergonha! Salafrágito. Eu te amo, meu cargueiro! Que história é essa de... Que história é essa de cargueiro, Zélio? O seu teste, dona Jo, a senhora estava certa. A senhora abriu os meus olhos. Enquanto eu estava vivendo um amor do passado, presa ao meu ex-marido, eu agora tenho um novo marido. Um caminhão com estofamento sensacional, pneus maravilhosos. Agora o meu caminhão novo é meu marido! Esse enlouqueceu, já pode internar. Ah, gente, vocês enlouqueceram. E olha, eu vou falar uma coisa, deu tudo errado, os testes foram trocados. Ô, dona Jo, como é que a senhora sabe que foram trocados? São todos anônimos. É, porque na hora que eu estava corrigindo, eu já sabia quem era quem. Você deu um golpe na gente, mãe? Dei golpe, não. Quem tentou me dar um golpe foi você, que respondeu ao teste como se fosse santa. Como é que você sabia que era eu? Mas como é que eu sei que era você? Porque você é a única aqui nessa casa que mistura na mesma frase inglês e português. Por isso que eu recomendei o quê? Vai estudar línguas. Brasil, I am devastated. I'm defeated. Decepcionado em francês, mas uma coisa foi ótima esse teste, sabe por quê? Eu adorei aprender francês, porque falar de biquinho ajuda até a rejuvenescer a musculatura, ó. Je suis, oui. Sabe o que acontece? É que eu conheço vocês melhor do que qualquer teste. Vou consertar isso agora. Jéssica, por exemplo, vai o quê? Aprender línguas. Você desacuenda desse coronel, pelo amor de Deus, deixa ele ir embora. E Zélio, meu amor, assume os seus erros. Meus erros? Uhum. Eu tô me sentindo um pouco deslocado aqui. Aí me desculpa, mas esse teste não tem como dar certo. Eu não tenho nada a ver com banco. É, mas o teste tá errado mesmo. Você não tem que trabalhar em banco, não. Relaxa, Sanderson. E você, Bebeto, curta a sua nova fase. Isso quer dizer o quê? Relaxe com a sua aposentadoria. Aí já clarificou tudo pra mim. Nossa, que alívio. Vou poder tirar essa beca, mano. Ô, dona Jo, foi a maior bagunça, não foi? Foi. Ainda bem que a senhora consertou tudo a tempo, hein, dona Jo? É. Bom, agora eu vou ligar pros meus clientes, se despedir de todos eles e mandar um por um a merda. É, mas é... Eu não consertei, não. Na verdade, deu tudo errado, né? Não, deu não. Deu. Que isso, Josinha? Essas coisas acontecem na vida. Acontece. Às vezes, quando você menos espera, acontece por quê? Por incompetência. Outras vezes, acontece por incompetência. E às vezes, por total incompetência, né? Ô, mãe, você vai deixar ela falar assim com você? Vou, Jéssica. Vou. Porque realmente eu acho que fui incompetente. Ai, gente, eu acho que eu não tô dando conta da minha faculdade, não. Melhor eu desistir. Não! Não, dona Jo, você não vai desistir! Eu tenho uma confissão pra te fazer. Fui eu que troquei o resultado dos testes. Que porra é essa, Zélio? Que porra é essa, Zélio? Que porra é essa, Zélio? Foi sem querer, eu entrei lá pra colocar a minha idade, eu tava uma confusão. Eu comecei a tirar envelope, caiu. Quando eu vi, eu tava envolvido nessa trama de crimes. Mil perdões, a senhora me perdoa. Perdoo, claro que eu perdoo. Até porque você assumiu os seus erros. Zélio, todo mundo erra. É, mãe, mas você, mesmo errando, acertou, né? Porque você conhece a gente, você é uma pessoa super sensitiva. Aliás, você podia explorar esse seu dom, hein?
vaquinha, sei lá. Tinatão não, meu amor. Chama-se bisbilhotice. Próximo passo, sabe qual é? Colocar uma banquinha bem na calçada e ficar ali, ó, bisoiando a vida de todo mundo, tá, meu bem? Ó, vou falar um negócio. Já pode ir preparando a cadeirinha que eu vou ser o primeiro a sentar, assim, pra poder contar as minhas histórias, né, senhora, hein, dona Jô? Tá fazendo valer essa faculdade, hein? Pensa, Bebeto. Tem mais teste pra gente aí? Então, eu ia até falar pra vocês que eu tô desenvolvendo um novo teste sobre sinceridade. E aí, vocês topam? Não!